Agora sim, agora tá mais sério. Aí galera do canal, hoje né, a gente fez a pescaria, deu uns peixes até bacana, ó, a Oi tá tratando, vocês podem ver aí, ó, negócio que a faca que a gente trouxe tá muito cega, gente. Gente, quero mandar um abraço desde já para Valdomiro, leiteiro de Igarapé-Açu, e para Sebastiana Augustina da Silva, sua esposa. Cara, brigadão aí pelo carinho que você tem pelo nosso canal. E também aí
para André Lucivânia, de Imperatriz. Adriane, sua esposa Gardene, de Goiânia. Obrigado, gente. Marcos Lucrécio, de Manaus. Marcos, um abraço. Para Chiquinho aí do Sítio do Leite, é Biberibe, Ceará. Lana de Belém do Pará. Lana, brigadão aí, valeu. José Raimundo de Ipojuca, Pernambuco. Acho que tem. E aí, galera, agora a gente vai lavar aquele tempero, né? Ainda tem peixe aí, Raul. Ah, Raul, trate não, o peixe. Isso aqui eu queria levar, mas ele descobriu que tá. Trate o peixe. Eu não trago, não, do sul. Ah, Raul. Ainda tá molado, o jeito que tava. Como é que deu assim? O dia que eu te falei. Tira por ela, mano. E agora mais aqui embaixo. Pode cortar logo molado aqui. Molado do jeito que tá. Não vai, daqui, Silvio, daqui, pelo amor de Deus. Tá mais certo que meu avô. Essa piada é minha, filho do bairro. Sabe por que o bairro tem essa tripa aqui? Por quê? Porque ele é um bairro. Piada da Disney, né? Já dá ruim aí, vamos ver. Ai, meu gente, eu tô no final da gripe, vocês sabem, né? O que causa na garganta da gente. Bem complicado. Nossa, falta de ar de vez em quando, né? Mas. Não! Falta de ar doida. É doido. Mas não é Covid não, gente. Peguei Covid duas vezes já. E, graças a Deus é só gripe. Sujar minha mão, ajeitar aqui, galera. Agora vamos ajeitar o fogo, né? A broca já bateu, já é mais 5 e pouca, né? Amastando assim no meio da mata é bom demais, dá mais um cozidão já quase pronto. Agora aqui é o segredo, ajeitar pra cozinhar mais rápido possível. Pera aí, Raul. Pera aí, Raul. Uau. Eu tô fraco. Aí, galera, agora é o seguinte. Tá aqui no fogo, né? Agora é só esperar a qualidade do peixe aí, ó. Isso aqui é peixe prata, é um dos melhores peixes que tem. Melhor que frito, né? Mas hoje é cozidão aí, ó. Agora é esperar que a broca tá batendo, gente, ó. Minha mão aí, ó, parece mão de borracheiro. Agora bora dar uma lavadinha bacana. Aí, queria mandar o alô aí pra Rosália. Aí, Rosália. Camisa que você mandou pra nós, ó. Tá todo mundo equipado, né? Com certeza. Ninguém mais vai queimar os braços. Obrigado. Diz obrigado aí, Raul. Muito obrigado, dona Rosália. Olha. Raul é porque é tímido. Mas obrigado mesmo, viu? Que Deus abençoe. E abençoe todos que estão assistindo, né? Valeu, forte abraço. Oi, gente. Amanhã. Não, como o vídeo está caindo agora, hoje sábado, possivelmente eu tenho ido pro Taputil, né? A gente vai ficar sábado,
e vim só domingo à tarde, não fazer um vídeo bem comprido, bem longo. Lá a gente vai comer peixe de curral, vamos comer sarnambi, siri, ostra, tarioba e alguns peixes lá que eu vou pescar de tarrafa também. Isso de uma aventura só no vídeo, viu? Então, eu preciso muito da visualização de vocês segunda-feira, viu? Então, tá aí um vídeo massa mesmo aí pra vocês assistirem. Acho que ele vai ficar mais ou menos uns 40 a 50 minutos. Vídeo top. Olha aí, agora só mais uma fervurinha. Já vai estar no ponto. Aí, galera, tá bom, né? Deixa eu ver, vamos pra ali que é melhor. Aqui. Tem que ser rápido. Aí. Bastante caldo. Ai, deu uma travada na minha coluna. Ai, galera, eu sofro muito com isso. Ai, mais um cozidão de peixe me cura. Olha isso. Sofro com dor na coluna, gente, ó. Muito mesmo. E se eu fosse um cara fraco, eu era só em casa. Aí. Eu pego o prato de olha vocês. A qualidade, olha a qualidade. Pegou as colheres, não? Pega, né? Galera, é o seguinte, aqui ó, como só tem leão, olha isso, a farinha bem amarelinha. Gente, muita gente pergunta que farinha é essa, que é farinha de puba, feita em casa de forno, manual, do Maranhão. A gente é acostumado com essa farinha aqui, a gente não é acostumado com essa farinha branca, a gente só usa para fazer farofa, aquelas farofas mistura com manteiga, né? A gente só usa desse jeito. E aqui nós estamos gravando, é Raposa, Maranhão, Praia Mangue Seco, viu? E meu nome é Claudino, Raul, que tá gravando é o Igor. A gente me pergunta o nome da gente, né? E a gente se chama assim. Raul, não vou nem botar o teu, não, tá aí a sacola. Isso é isso. Como tu tá de regime, né? Mano, tu botou muito, só. Que guma, mãe. Aí, galera, agora... Falta em paciência no negócio, tá botando com colher. Verdade. Ó, tá jogando caldo no papel. Galera, tem que ser assim, ó. Esse no caldo que tá gostoso, viu? Agora é o seguinte, aí. Tá entrando. Hoje não pegamos peixe grande, né? Mas graças a Deus pegamos peixe aí. Gente, do jeito que tá aqui, do jeito que tá cheirando, você não tem noção. Esse é um cheiro tão bom. Olha, ixi, urubarana, meu favorito. Mas que tá bom. Rocha aí, Raul. Olha, camarão, gente. Camarão, show de bola. Fazer um cozidão de camarão qualquer dia desse. Camarão branco, viu? Não fazia pescaria à noite. Vamos fazer um cozidão na beira da praia. Tá gostoso demais. É, tá boa. Tá ótimo. Tá melhor que os outros. Gente, você que vê nós fazendo os vídeos aí no dia a dia, a gente tem essa mesma amizade fora da gravação, viu? Amizade é de muitos anos, não é não, Raul? Com certeza. Eu era bem criança já, ia jogar bola junto aí, a gente gravava aí o Tá Legal Raposa. E é isso, a amizade não é só de gravação não, é do dia a dia, viu? E olha... Tá muito bom mesmo. Tá até escurecendo, né? Fica melhor a imagem, tá ótimo. Aí, galera, esse negócio tá aí se acabando, luva de pedreiro, né? Tainha boa. Ó, vocês podem ver aí, ó. Botei um corantezinho. Mas não pegou muita cor não, mas pense no peixe que tá gostoso, viu? E azedo. Olha a caldinha azedinha. É muito bom, espera aí pra ver. Tá bom demais, viu? Dá pra beber o caldo, Raul? Vou.
Mas tá bom de verdade. Bom, galera, desde já, forte abraço a todos vocês, né? Eu sei que essas duas semanas a gente postou pouco vídeo. Naquele caso, a gente adoeceu, né? E a gripe foi geral. Tenho certeza que 90% das pessoas que estão assistindo pegou essa gripe. Mas daqui pra frente a gente vai botar vídeo praticamente, não vou dizer todos os dias, mas a gente vai fazer o possível. E é isso, eu agradeço muito a vocês. Primeiramente a Deus, né? Segundo a vocês, que sem vocês o canal não seria nada. Vocês que assistem, vocês que dão like, vocês que comentam. Muito obrigado, gente. Às vezes eu não respondo todos os comentários, é porque é impossível. Mas eu visualizo a todos. Continuem comentando. Você comentando, toda vez que cair vídeo novo, o YouTube vai te notificar, entendeu? Muito obrigado. Vocês podem ver aqui a galera aí, ó. Se você é de São Luís, bem no comentário tem o nosso número aí do WhatsApp. E se você é de fora e vem para São Luís de vez em quando, ou já foi de São Luís, está morando fora e pensa em voltar, nos procure para fazer uma aventura. Será bem recebido e bem tratado. Até a próxima. Um abração a todos. Valeu.